Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então estou aqui para gravar mais um vídeo. Então, esse vídeo é dica para slime caseiro. Calma aí, vou aqui. Porque o ar-condicionado tá ligado. Tá fazendo muito barulho. Ignore de barulho, tá pessoal? Então já vai deixando o seu like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e não deixa de tocar o sininho da notificação. E a meta de like é 80 mil likes. Chuva de like, chuva de like. Oi! Voltei, vou ligar a luz. Liguei a luz. Gente, a dica de slime de hoje é slime de farinha. Então, você tem o primeiro ingrediente, você vai botar farinha. Você vai mexer um pouquinho a farinha, mexer. E depois o segundo ingrediente, você bota óleo. Mexe a farinha que já vai ficar no ponto. Shampoo. Pode ser qualquer shampoo, mas tem que ser shampoo. Shampoo também. Já seja feiticeira, também farinha, olha. Shampoo. Corante, se você quiser. E na minha que eu fiz, eu botei corante meio rosa, só um pouquinho. A slime vai ficar assim. Não vai fazer clique, não vai esticar, que vai ficar farinha. Ela só vai esticar um pouquinho e quebrar. E como hoje é Natal, hoje é véspera de Natal, amanhã que é o Natal. Aí você mexe e bota detergente. Aí depois aí bota, mas ficou meio líquido, você bota mais farinha de trigo e fica mexendo, farinha de trigo, fica mexendo. Aí depois que dá consistência ótima, vai virar slime. Vai ficar com o cheirinho do que você vai botar. Eu botei detergente, ficou com cheirinho de detergente, olha. E se ela ficar dura, você tem que guardar em um pote tampado. Se ela ficar dura, você tem que botar água e tirar as cascas do lado de fora. Então, vocês gostaram? Então, deixa o like, né? Galerinha, hoje é Natal. Tô falando bem baixo porque minhas primas estão dormindo e eu tô olhando ela, porque minha mãe, minha tia, essas coisas, tá lá no Mega Brás e elas já acordaram. Aí eu dei pão pra elas, agora ela tá vendo pé. Enquanto eu tô aqui no quarto, dando uma dica pra vocês. Então, até o próximo. Tchau! Até o próximo vídeo. Tchau, beijo. E essa foi mais uma dica para slime de farinha.